caretas, machados, espadas em mão. Todos contra todos para ver quem é o campeão. Ganhar não é tudo, participar é o importante. Todos pela corrida a encontrar o diamante. Todos querem ganhar e ninguém pensa o contrário. Ouvir bem atento para escutar o adversário. Estou a ganhar vida, posso? Pereira está com 4, o JGB está com 5, o Mental está com 10, o Saika está com 7.5 e eu estou com 9.5. Está de dia, vamos lá. Obrigado, serverzinho bonito. Para onde é que nós vamos? Deixa cá ver, analisar a situação. Se eu for para aqui, estou a andar X mais. Ou seja, já passei ali coisa. Então, se eu andar para aquele lado, ele diminui. Então, vamos para aquele lado. Que é para ir ter com o poeira. Com o poeira. Já agora, deixem-me só parar aqui um momento. Rapidamente, aqui, assim. Não vou morrer, pessoal. Não se preocupem. Só estou a ver se está a gravar ainda. Está a gravar. Pronto. Ok. Vamos lá continuar. Eu tenho sempre medo que isto pare de gravar assim do nada. Nunca se sabe. Que dê um break marado dos cronos. E vamos lá continuar. Ai, bem mais um bocadinho de água. Já está a acabar. Tá, acabou. Acabou a minha água. E vamos ver até onde... As coordenadas me estão a levar. Estamos no 25, vamos para trás, para aqui. Ai, o caraças, pá. Ainda vamos lá. Vamos lá. 11, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Estamos em 280. Ok. Vamos lá. E eu vou utilizar, quando chegar lá, vou utilizar a minha ideia de andar a coisa nas árvores. Ah, caraças! Falhou o espaço. LOL. Bem, não vem ninguém atrás de mim. Pelos vistos. Está tudo em ordem. Vamos lá ver. Ai, o caralho. Bem, 200. Lá, tentar chegar lá. 190. Isto era mesmo bué de longe, meu. Eu por acaso se calhar matei o Nioblo porque o Nioblo estava mesmo ao pé de mim. Por isso é que consegui matá-lo. Senão eles devem estar bué de longe, já dá para ver. Se ele está no 00, ele podia estar noutro sítio qualquer e se calhar estava até perto do 00. E para ele estar lá, provavelmente estava perto. Acho que já vão começar as montanhas daqui a bocadinho. Estou a ir, filho. Ok. Pronto, como eu disse, já está a começar aqui a aparecer o sítio. Estou a ver lá ao fundo alguém. Filha da mãe, está com um arco provavelmente. Filha da mãe, está com um arco. Pessoal, eu fico assim sem falar porque estou a pensar como é que eu vou fazer para ir atacá-lo. Porque tenho de ir atacá-lo e vai ter de ser à mestre. Portanto, vamos lá ver como é que nos safamos. Se morrermos, pronto, participamos numa boa... num bom LMS. Filha da mãe! Filha da mãe, não me vais matar! Não me vais matar! Caraças! Ah! Opa! Bem, pessoal, até aqui fica o Last Man Standing. Fiquei em quinto, não está mal, acho eu, deixa cá ver quem é que estava. Ainda ficou o Saikas ainda com 9.5, o Pereira 3.5, o JGBB com 5 e o Mental com 10. Acho que foi muito bom, pessoal.
Gostei muito de participar, gostei muito de ter esta possibilidade de poder participar numa cena tão grande, com tantos youtubers, uma cena tão fixe. Muito obrigado mesmo aos que me convidaram, a todos vocês. E, bem pessoal, se gostaram, já sabem, deem like, favorito se gostaram muito, pessoal. Mais, comentem aquilo que acharam dos vídeos, o que é que tiveram a achar desta série, o meu caminho pelo Last Man Standing. Eu sei que fui mesmo noob, mas eu sou noob, pessoal, eu em ataque sou muito noob, e eu até conseguir chegar até ele, eu sabia que ele ia-me conseguir matar na mesma. Eu estava-me a tentar desviar pela água, para ver se as setas não me atingiam, para depois subir a terra e conseguir fugir e atacá-lo. Mas mesmo assim, não deu tempo, pessoal, e pronto. É isso, vamos lá ver, deixa cá ver, o Pereira está a recuperar a vida? Não, está a perdê-la! O Pereira vai morrer! O Pereira está a 2.5, será que está a lutar com quem? Com quem é que estará a lutar? Bem, não sei com quem é que estará, mas deixa cá ver, pronto, não disseram mais nada. É isso, pessoal, mais uma vez espero que tenham gostado, muito obrigado por me deixarem participar. E foi uma experiência excelente e até a próxima. Fiquem bem! Picaretas, machados, espadas em mão, todos contra todos para ver quem é o campeão. Ganhar não é tudo, participar é o importante. Todos pela corrida a encontrar o diamante. Todos querem ganhar e ninguém pensa o contrário. Ouvir bem atento para escutar o adversário.
Thank you.